Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, eu tô bem. No vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz no mês passado, que inclusive foram muitas. Ó, só pra vocês terem uma ideia, isso é porque eu juntei, tipo, tudo que eu comprei, tá? Mas não foi só de uma loja só. Mas, tipo assim, olha isso, gente. Uma sacola imensa, recheada, recheada de coisas. E ainda tem mais coisas aqui. Porque não deu na sacola. E antes de continuar o vídeo, já dá aquele like, comenta, compartilha, se inscreva, ativa o sininho de notificações, me siga nas outras redes sociais, tá aparecendo na tela ou na descrição. E se você já fez tudo isso, vamos embora pro vídeo. Então, gente, vai ter coisas aqui que vai ser da Choice, que é aquela loja que tá famosinha por vender coisas muito baratas. Vai ter coisas da Oceane, mas o quê? De lojas aqui do meu bairro. Meu bairro Madureira. Então, bora começar. Vou tentar primeiro mostrar pra vocês as coisas que tem aqui na penteadeira. E depois eu mostro o que tem na sacola. Porque na sacola tem muita coisa e eu vou tentar colocar aqui na penteadeira direitinho. Coisas de skincare, eu comprei bem pouco, porque eu tava precisando mais de maquiagem. Porque eu esperei as minhas maquiagens acabarem todas. Quase todas, né? Pra eu poder repor tudo de novo. Então, vai ter bem mais coisas de maquiagens do que de skincare. Mas eu pretendo comprar coisas de skincare, tipo, bastante coisas de skincare depois. Mas eu comprei essas máscaras aqui que tava tipo 80 centavos. Todas elas são superpoderes. Essa daqui é de cacau. Essa daqui é de maçã verde. E essa daqui é de melancia. Isso daqui não é bem maquiagem, mas é perfume hidratante que eu recebi da F. Não sei se era da FMG, mas enfim. Porque algumas vezes aparece em algumas rádios aqui no parque, que é tipo, descubra quem são os cantores, fale o nome dos cantores e você ganha um mimo, ganha um presentinho. Aí eu fui, falei o nome de 6 cantores e consegui ganhar. O hidratante, ele é bem forreca mesmo, porque ele é muito líquido, ele não é grossinho, sabe? Então, tipo, olha isso aqui, ó. Ele é muito aquoso. Eu, tipo, não vou, acho que eu não vou usar, né? Sei lá, não gosto muito de hidratante assim, não. Mas ele é cheiroso. Pronto, gente, coloquei algumas coisinhas aqui em cima. E vou começar primeiro com as coisas da Oceane. Eu comprei algumas coisas que são de promoções diferentes. Era duas paletas da Nádia Tom Basco por R$ 60. E uma outra promoção de você pagava R$ 150. E conseguia comprar, acho que uns 4 produtos. É, uns 4 produtos, assim, que tava lá disponível pra você comprar. Então, assim, a primeira paleta que eu comprei da Nádia Tom Basco foi essa matte. Gente, dá uma dó de tirar essa embalagem aqui. É tão bonita, meu Deus do céu. Só porque eu não entendi gravar vídeo, eles estão fazendo uma obra aqui. Que não acaba nunca, não dá nem uma pausa de 5 segundos. A outra paleta que eu comprei da Nath Tom Basco foi essa Fire. Eu sou. Eu quero você dizer esse nome. Antibaticariana. Me ajuda aqui, minha irmã. Encaixei. Essa daqui, ó. O que me ganhou nela foi esse roxo aqui. Ele é brilhante. Ele é muito bonito, gente. Ele é muito bonito. Depois disso, comprei a Nude, também da Nádia Tom Basco. Olha essas cores, gente. Meu Deus do céu, que perfeição! E agora, o blush que, tipo assim, era o meu sonho ter, igualzinho da época que tinha Too Faced, que todas as blogueiras usavam só Too Faced. Aí eu ficava tipo, gente, eu quero tanto. Tanto, tanto, tanto. Entrar aí dentro, dentro dessa arca de Noé, será que dá? Aí, nessa promoção de 150, eu consegui comprar um blush da Mariana Saad. Ai, gente, que felicidade. Na mesma vibe da Mari Saad, comprei também o contorno. Que é esse daqui. Gente, olha, olha. Que embalagem, meus amores. Parece que vai ficar muito escuro pra mim, mas eu acho que não vai ficar não, porque o subtom, ó, é trem, é obra. É pau, é pedra, é o fim do caminho. Tudo
todo mundo quer aparecer no meu vídeo hoje. Ó, eu tô achando o subtom dele parecido com o meu subtom. Não é acinzentado, eu acho que não vai ser acinzentado. Então, vai dar pra mim usar tranquilamente, só passar pouco, né? Aí como não tinha outra coisa melhorzinha pra comprar que valesse a pena, eu falei assim, gente, eu não vou. Tipo assim, pagar um pincel, aqui ele tá R$32 na promoção, sabe? De 150, né? Arredondando tudo, tá, isso aqui. R$32 um pincel? Não, vou comprar produtos, né? Vou comprar, tipo, coisas que fora da promoção é muito cara, tá? Tanto que esse blush aqui na promoção era R$50. Dentro da promoção ele tava R$33. Então eu falei assim, é isso. É, vai ser ele, não tem como não ser ele. Aí eu comprei esse creme pra olhos, pra área dos olhos. Que eu tenho muita olheira porque eu durmo tarde. Aí eu quero testar com vocês pra ver se ele realmente cumpre o que promete. Ele não é da Mariana Saad, Nádia Tombasco, enfim, não é. Ele é só da Oceane mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei na Shopee da Choice. Que foi batom. E comprei também um delineador retrátil em gel. É dessa marca aqui. Como eu falei pra vocês, a Choice vende produtos baratinhos. Então eu acho que tudo da Choice aqui foi R$2. Mas eu vou deixando aí na tela pra vocês. Porque tem coisas aqui que eu não vou lembrar o preço. Agora de batons, eu comprei 4 e eles me enviaram um a mais repetido. Enfim, que foi a numeração 7. E pra quem quiser, links de produtos que eu comprei pela internet e tudo, pra dar uma olhadinha, vou tentar deixar na descrição pra vocês, tá? Esse é o número 7, que eles me enviaram duplicados. Comprei esse, que é da numeração 2. Que é um pouquinho mais claro que a numeração 7. Numeração 17. Ah, é um vermelho, agora que lembrei. É um vermelho. E por último, a numeração 18. Agora eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei da linha Obsidian. Aqui nas lojinhas do meu bairro. Madureira. E assim, gente. Eu tava doida querendo o Chocotile e o Green Chile da Francine. Só que é caro, né? É caro, né? Então tô esperando sair o hypezinho, sair aquela famazinha. Pra quando ele tiver mais baratinho, eu compro ele. E ele é muito pigmentado, eu tava querendo um parecido, enquanto ainda não sai do hype. E a Ruby Rose fez a... mais do que a boa pra gente. Fez, tipo assim, gente, a melhor coisa possível. Porque eles lançaram a linha Obsidian... com esse bálsamo labial, que é lip balm, que é marrom. Comprei esse blush que parece mais um iluminador, né? Eu vou usar como iluminador, gente. Olha isso aqui. Ele tem uma corzinha e ele é muito brilhoso. Muito... olha isso. Eu faço assim, a luz chega a estourar. Ele é perfeito. Outro blush que eu comprei também, que eu achei que aquele era iluminador. Mas... enfim, vou usar ele como iluminador, mona. Não vai ser blush pra mim. Aí eu comprei outro blush, que é o Gemini, que imita aquela paleta do Patrick Star, que em cima é cremosa e embaixo ela é em pó, sabe? Então, ó, é assim. Não tem espelho. Comprei essas unhas aqui, bailarina, que eu comprei na Lux Makeup, aqui em Madureira. Porque ela foi R$4,90. Tudo bem que ela não é maquiagem, enfim. Mas tava R$4,90. Isso aqui tudo. Sem unhas postiças. R$4,90. Na Lux também, comprei esse pincel aqui que tava precisando muito. De pincel pra iluminador. Eu saí uma vez, fui no shopping e acabei comprando algumas coisinhas no shopping. Tava baratinho, tava tipo assim, acho que tudo isso aqui eu gastei tipo R$15. Porque esse delineador da Lua e Neve, tipo, que eu adorei. Achei a pontinha, gente, maravilhosa. Olha essa pontinha aqui. Você não consegue nem quase ver o final. Você não consegue quase ver o final. Então, falei, vou levar. Experimentei, era pigmentado. Foi o quê? R$5,99? Depois comprei a base da Max Love na cor 305. Essa cor aqui. Eu comprei nessa cor, dá pra perceber que é bem mais claro que a minha pele.
porque todas as bases que eu tenho, ela é mais escura que a minha tonalidade de pele, porque eu tenho um dom, mas eu tenho um dom de escolher base mais escura que a minha pele, que me impressiona. Então eu falei, eu preciso comprar uma base da Fluida pra misturar com elas e conseguir usá-las. Enfim, tem alguns delineadores que é em gel, que eles estão muito durinhos assim pra eu conseguir mexer e tudo mais. Então eu falei, bom, preciso de diluidor. Aí na mesma loja que eu comprei a base, vi ele lá, tava barato, tava tipo 5 também, 5 reais. E eu falei, bom, por que não levar? Vou levar. Ah, e também é da Max Love. Recupera produtos ressecados, potencializa a duração, enfim. Voltando pra Lux, loucos por maquiagem aqui em Madu City. Comprei essa paleta de maquiagem aqui, que, gente, simplesmente é linda. Tô dando uma chance pra Jasmine, porque as paletas que eu comprei antigamente da Jasmine era tipo nada pigmentado. Mas essa daqui eu testei lá na loja e estão superando, hein? É, Louis Neve, é, Jasmine, Louis Anse, que era tipo, bem fraquinha de coloração, né? Nas paletas, tá começando a ficar mais pigmentada, hein? Última paleta que eu comprei, que é também da Louis Neve. Olha isso aqui, gente. Muito pigmentado, eu testei lá na loja. E é muito pigmentado. Ó, assim. Vi o vídeo de uma menina que ela colocou, misturou blindagem com batom. E, tipo assim, ela beijava assim a mão, não transferia, bebia água, tudo, não transferia, tipo, não acontecia nada. Eu fiquei tipo, que? Eu preciso de uma blindagem então, gente. Aí eu comprei essa da Superpoderes, efeito blindagem, fixador e diluidor. E é isso. Tava precisando de um demaquilante, lenço umedecido, enfim. Aí eu comprei esse lencinho da... lenço demaquilante da Superpoderes. Tem cheirinho de melão. Foi 5 reais. E vem 25 unidades. Esperei o hype passar, meus amores. Comprei por 15 reais esse... esse hidratante da Carmed. Eu tava querendo o gloss da Júlia Peixoto, só que eu não tava achando também em nenhum local. Inclusive, Júlia Peixoto, o que que tá acontecendo? A mulher não fala mais sobre as maquiagens dela. As maquiagens dela não estão sendo mais fabricadas, tipo assim, tem poucas coisas, tipo, pessoalmente que você vê, assim, das makes dela. Quase não tem nada. Não sei se ela também vai se desvincular da Face Beauty. Não sei se ela vai lançar linha nova. Não sabemos nada. Só sei que tá sendo muito difícil de achar as maquiagens da Júlia Peixoto. Aí eu falei assim, pô, quer saber? Vou levar um gloss, tipo, que tenha aquele efeito volumão, que é com ácido hialurônico. E tá ótimo. Aí eu comprei esse daqui, que é Bini Mult, da Pro Beauty. Da Pro Beauty Cosmetics. Tive que comprar mais delineadores. Comprei da linha Game On, da Ruby Rose. Um é... deixa eu ver. Game Over, que é um laranja. E o outro é Yellow Chat. Chat. Ah! É amarelo. O último blush, que também é da Game On, que é o Loading da Ruby Rose, que eu comprei. Não tô querendo mais blush rosadinho, enfim, nada tipo muito claro. Quero agora coisas escuras, então comprei esse daqui que parece até um vinho. A cor dele parece até um vinho. Vou mostrar pra vocês quando eu testar todos esses produtos no próximo vídeo. Então, esperem. Se você não tá inscrito, ou sei lá, tá inscrito e não ativou o sininho de notificações, inscreva-se, ative o sininho de notificações para você receber os próximos vídeos. Eu te garanto que você vai se amarrar. E agora eu vou contar uma historinha para vocês. Estava eu na loja querendo um corretivo. Falei assim, gente, estou precisando de corretivo. Meus corretivos acabaram tudo, eu só uso corretivo ultimamente. Ok. Aí me veio uma moça branca. Estou explicando isso porque vocês vão entender. Veio uma moça branca. Eu já tinha testado um corretivo, só que ele tava muito alaranjado pra minha pele, e minha pele, meu subtom,
é mais puxado pro vermelho do que pro laranja, amarelo. E ela me mostrou exatamente o que eu já tinha testado. Eu falei assim, eu já testei. E ficou horrível, não gostei e tal. Tem outros? Aí ela, sério? Você realmente já testou? Nossa, acho que vai ficar muito bonito em você, que não sei o que, tem alta cobertura. Eu falei, já testei. Veio na minha cabeça, ah, mas ela é branca. Ela não vai saber. Ela, não, mas você tem um subtom amarelado. Gente, olha o meu subtom. Olha isso aqui. E, ó, e bota um vermelho. Tipo, não orna mais. Não fica mais. Eu não fico mais bonita com vermelho do que com amarelo. Aí eu olhei assim. Ah, ela é branca. Você só tá falando isso porque você é branca. É que além de burra e desatualizada, você é branca. Eu tenho quase certeza que você é branca. Enfim, fiquei estressada. Falei, não, moça, obrigada, tá? Deixa que eu escolho, porque eu sei que é melhor pra mim, né? Enfim, aí o que eu comprei foi esses dois corretivos aqui. Um é da Louise Anse e outro é da Ruby Rose. Da Louise Anse é o 04, que é o Liquid Concealer. E tem e o da Ruby Rose, é esse Flawless Collection. Lê aí, menina. É, pois é. E a cor dele é chocolate 1. E ó, e é normalzinho assim. Nos próximos vídeos vai ser testando as maquiagens que eu comprei. Lógico que vai ter que ter a parte 1, parte 2, porque são coisas repetidas. Comprei bastante blush, bastante palheta, então tipo, não tem como testar com vocês em um único vídeo, né? Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, deixem seu gostei. Comenta, compartilha, se inscreva, ative o sininho de notificações. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!